87.9 FM. Curta toda sexta-feira, a partir das 11 horas. Tatu Rock and Radio. Eu senti bem a diferença da aula 30 anos atrás e nossa, a mudança cultural, mental, o que, né, a mudança do ser humano em si, na forma mais inocente e pura, né? E não tem máscara, né? Você consegue ver a essência do ser humano, né? Que adolescente, criança, ainda foi contaminado, né? E é o que é. Eles acabam, na sua vontade de transformação, de buscar sua identidade, eles acabam falando as verdades. E embora nós estejamos vivendo um momento de valores deturpados, mas nós também temos muitos professores e jovens engajados numa mudança, porque muitas coisas as pessoas já não aguentam mais. O grande lance é que chegou no limite, no ápice de aturar tudo isso que está aí. E a gente tem uma geração, essa geração antenada, a geração das redes sociais. Agora tudo se vai em tempo real. Estamos aqui em tempo real. E como que essa revolução moderna, que a revolução dos anos 60 foi bem diferente, né? Eu acho que hoje... Sete drogas não tem rolo. Não, mas tem um lado político de libertar, de abrir tabus, né? Sim, foi uma revolução. E eles eram mais politicamente ativos de hoje. Evoluiu, que mudando, o que você acha que aconteceu, assim? Olha, embora os valores, conforme eu já falei, esses valores estejam deturpados, a grande revolução tecnológica tem proporcionado que se saibam das coisas, conforme eu falei, em tempo real. Então, isso é muito importante. As redes sociais, elas têm sido uma ferramenta fundamental. As redes sociais têm sido uma ferramenta, assim, bastante importante para uma mudança de atitudes. É claro que é exageros, mas é preciso que a gente reconheça que é um momento que nós estamos vivendo, um momento importante, e que a gente saiba que os nossos jovens, eles precisam saber usar a rede social, saber usar a ferramenta, o Facebook, o Instagram, o Twitter. E o seu livro, ele dá algum link para esse mundo caótico, né? Dá. Cheio de encontros, fala de encontros, exatamente, dores, de amores, natureza, paz, esperança, vida, tempo, sonho, liberdade, contradições, discriminação, fala mais do seu livro. Ah, pois é um livro. Eu lembrei muito, quando eu estava organizando esse projeto, eu lembrei muito das aulas dos meus alunos, quando eles perguntavam, professor, quando eu pedia que ele lesse um livro, né? Vamos ler um livro. Professor, o livro é grosso, o livro é grande. E aí você já fica desanimado. Então eu fiz um livro com 100 folhas, né? É um livro. Aí os alunos perguntavam, mas professora, sobre o quê? Aí os meninos, poesia, professora, as meninas, nossa, que bom, poesia. E aí, quando perguntaram, mas tem história? Tem história. Então está agradando eu, quer dizer, né, despretensiosamente, mas ao mesmo tempo, querendo criar esse vínculo com o meu leitor, eu pensei nesse livro diversificado com histórias curtas, histórias que falam sobre isso, sobre amores, desamores, prosas e poemas. Curtos, né? São. Alguns são ilustrados. Ah, e tem, sim, as fotografias maravilhosas, tratadas pelo editor, que é esse livro de muito bom gosto, a capa. Olha esse design aí, muito bom gosto, eu gostei muito. Feito pelo César Matos, que é o meu editor, e o Marcos Davi, aqui de Búzios, que ele deu um trato especial às fotografias. Assim, aí quando os alunos perguntavam assim, tem figura? Então esse livro não é grande nem grosso. Tem poesias, tem prosa, tem histórias. Tem figurinha, né? Quer dizer, tem fotografia. E tem histórias que nos aproximam. Tem história para todo tipo de pessoa aí. Tem crítica. Ah, tem artigos de opinião também. São, assim, bem... Porque hoje as pessoas não... Tem paciência para ler, né? Eu pensei nisso também. Aí eu percebi que o layout, assim, são... É como se fosse cada página uma poesia, né?
super simples de ler. Para alcançar mesmo. É um livro para você ler e relaxar, e não ficar concentrado, pensando assim, tipo... Né, que é uma degustação. Um amigo meu que falou isso, eu adorei. Ficar na praia e tomar cerveja, ler uma página e pensar na vida, ler outra... Então, exatamente. Tem amigos que estão dizendo assim para mim, que está do lado da cama, abre aleatoriamente, lê, abre outra página. A Silvia Rabelo mesmo falou isso. Né? A Ana Arcui, que está decorando textos, poesias para se apresentar amanhã, já deve ter decorado algumas. Então é aleatório, é uma degustação. Você não precisa, pode levar na bolsa, levar na mão, na mão. Lá numa página e meu uma mensagem isso. Do dia. E tem pessoas já relendo, estão relendo os textos, porque é, na verdade, uma proposta de, ao mesmo tempo que é uma proposta de reflexão, é uma proposta, não vou dizer que seja simples, mas é que dá prazer. Sim, vamos sim. Refletir, eu deixo sempre interrogação. Dinâmica. Tem sempre no final uma interrogação, uma pergunta. Então, quando você termina de ler, você para ali, reflete, mas fala, tem umas fotos lindas, búzios, fotos de animais, é minha cara nesse momento. Ah, bacana, importante. E esperamos todos lá, amanhã estaremos lá no Radiola Brazuca, né, Nancy? Com música, sarau, declamação de poemas, uma conversa informal, podem chegar, nossos livros, meu e do André Rosa, que vão estar à venda. Quem não adquiriu o livro, é uma oportunidade, porque já teve um lançamento. Eu já estou na 20 segunda, horas, né? Eu já estou na segunda tiragem. Já tive que mandar fazer outra. É, o pessoal gostou, né? Espero vocês todos lá. Então, vai estar legal. A programação voltada de lançamento, a leitura dos trechos dos livros, depois o show com a Fernanda Santana Trio, depois os dedicatórios e autógrafos. E aquela cerveja gelada, comida caseira, churrasco na brasa, frutos do mar, petisco. E é só acessar a página lá, Radiola Brazuca, tem o contato WhatsApp aqui, 21 96 950 1641. Frente ali à entrada da tartaruga, na pista ali, na José Leite, Ribeiro Dantas. Valeu, fica a dica de final de semana, quiser dar um agradecimento, dar mais uma palavra, temos aqui também mais um convidado. Então, agora, Amanda, vai ser uma história viva aqui, que está aqui pra gente, o André Borges, que vem diretamente do Rio de Janeiro também para esse lançamento, e ele vai falar um pouco do seu livro, porque ele participou da luta armada. Uau. Então, assim, esse homem tem história. É um livro anos, vivo. Esse livro. Ele reparou que vai ser um equilíbrio nós dois. Um equilíbrio, para dar aquela. Um vai ser prova, poema, a poesia, e o outro vai vir pegando forte, né, André? Nadar no profundo. Olha, boa tarde. Boa tarde, prazer imenso. Eu agradeço essa oportunidade de dirigir aos ouvintes aqui do Búzios. Essa é a segunda vez que eu estou estando aqui em Búzios, já vim a primeira vez para conhecer aqui o bar da minha amiga, da Nancy. E me orgulho muito poder dizer alguma coisa sobre esse livro, né? Porque esse livro que nós estamos lançando, ele é assim, uma história, a sintetização de uma história de um golpe que houve aqui no Brasil em 64. Lembro-se que houve um golpe, o regime militar assumiu e a gente sabe quem viveu, quem estudou essa época sabe o resultado disso tudo. Os sindicatos foram fechados, as pessoas foram presas, torturadas, assassinadas e depois nós nos organizamos dentro da prisão e com o povo na rua e conseguimos que essa ditadura que tinha assumido o poder, ela retrocedesse e devolvesse o país aos democratas. Deixar bem claro que o senhor viveu isso, né? Não era um pesquisador que ouviu falar. É história viva. Bom, então conseguimos que realmente esse poder voltasse, houve eleições, o Zora foi eleito, né? E eu, como militante político, e preso, eu participei do governo do Zora. Eu tive a oportunidade de participar do governo do Zora, dos dois governos do Zora, certo? Mas acontece o seguinte, a luta nossa, realmente,
daquele pessoal que em 64 pegou em armas, né, não, ela não se realizou. Quer dizer, esse mundo novo que nós sonhávamos não se realizou até hoje. Até o presente momento não se realizou. O que nós temos vendo agora, no momento, depois desse golpe da Dilma, que foi uma outra engendração dos Estados Unidos, porque outra vez eles achavam que a gente ia tomar o poder e entregar o nosso ouro, o nosso petróleo, todos os bens, todas as riquezas do Brasil, e ser entregue à União Soviética ou à China, certo? Certo. E, no entanto, quando terminou isso, o que é que nós vimos? Tudo isso entregue aos Estados Unidos. Como está sendo agora entregue novamente? Essas pessoas que estão com essa visão de renovação, qual é a renovação que eles estão fazendo? Vão entregar a Petrobras, entregar o pessoal, o pessoal, vão entregar a Amazônia, tá entendendo? Vão entregar tudo e diminuíram os salários. Tem 20 milhões de pessoas desempregadas no país, certo? E tem a possibilidade de cada dia a vida está pior porque não há emprego. Você vê como é que o povo está vivendo agora. Então, quer dizer, o nosso sonho, aquilo que eu estou contando aqui no livro, porque nós lutamos, essa luta não terminou, nós perdemos alguma batalha, mas nós continuamos com o mesmo propósito realmente de construir um Brasil novo. Você acha que melhorou ou piorou? Eu acho que piorou. Aí o pessoal fala assim, não, vou voltar com a ditadura. Pelo menos eles roubavam menos, foi que eles não, não, é porque essas pessoas que falam isso, é porque elas ignoram realmente que foi ditadura. Elas não passaram por lá. Foi uma guerra civil, né? Elas não passaram pelos quartéis. Foi uma guerra elas civil. Elas não sabem que, por exemplo, eu passei pelos quartéis. Era bem pior, né? Muito pior. Muito hoje pior. Está menos mal, vamos dizer assim. Muito pior. Tirou hoje apenas... apenas a ditadura não está sendo tão cruel no sentido do que foi naquela época. Mas na essência da entrega da riqueza do país é a mesma coisa. Está fazendo a mesma coisa que os caras queriam que fizessem naquela época. Entendeu? Agora a mesma coisa. O que é que está sendo feito? Tramada a entrega da Amazônia, que é a maior riqueza da humanidade. Entendeu? Está fazendo isso. Entrega do nosso petróleo, entrega da Petrobras. De todas as nossas empresas, todas as nossas indústrias estão na mão deles. Então não melhorou nada essa propaganda, carteira assinada, estão rasgando as carteiras, não tem, destruíram as leis. Venderam o Brasil. Venderam tudo. Então isso é o que está acontecendo. Agora tem muitas pessoas. O povo se vira. Tem muitas pessoas que não entendem profundamente o que está acontecendo. Então está indo nessa propaganda da Rádio Globo, dos meios de comunicação, que está todo na mão deles. E assim. Dizem que o Brasil não existe direita e esquerda. A esquerda é a direita disfarçada, né? Essa tem a esquerda? Existe a esquerda, eu mesmo. Isso é uma maneira deles de encobrirem a verdade, dizer, apresentar agora como esquerda. Muita gente acha que esse pessoal que está no poder agora é esquerda. E não é. Quem são esses caras que estavam aí? Quem é o Temer? O Temer, há muito tempo, nós sabemos que ele era agente da CIA. Todo mundo sabe disso, que o Temer é agente da CIA. Todo mundo sabe que, por exemplo, esses novos que estão querendo vir sobre o poder, Bolsonaro, não sei o quê. Isso é gente da farinha do mesmo saco. Não vai mudar nada, né? Você não sei se você já recorda que o Temer, antes de assumir esse golpe, ele dizia publicamente que a Dilma nunca o convidou para reuniões do poder. Vocês recordam disso? Sempre uns diz que não disse nada. Dizia isso. Então, mas sabe por que ela não convidava? Porque ela sabia que ele era agente da CIA. Ela não podia convidar um agente da CIA para participar de decisões do governo. Porque ela mesmo que está entregando tudo diretamente aos caras que estavam trabalhando. Mas colocou ele ali de backup já, esperando se dar merda, a CIA. Não, isso aí foi um acordo que foi feito politicamente. Né? Contra a nossa vontade, porque a nossa vontade era outra. Não era isso, não é fazer esse acordo com eles. Nós não fazemos um acordo com traidores da nação. Nós não queremos isso. Nós lutamos realmente para que o Brasil seja dirigido e a riqueza do povo brasileiro seja para o povo brasileiro, não para as multinacionais, como está sendo. O livro foca a previsão para o futuro ou fala mais da época vivida? Não, a gente. Oh, isso que eu estou falando para vocês. A dinâmica do roteiro do livro. No fundamental, isso é nossa visão.
a visão daquelas pessoas que participaram daquela luta armada. Se tivesse ido à frente, era isso que iria acontecer. Infelizmente, nós não pudemos ir até o final e houve esse retrocesso, a maioria das nossas lideranças foram todas assassinadas, e isso por agente da CIA, porque a CIA está instalada aqui no Brasil, não sei se você sabe, mas aqui no Brasil nós temos agência da CIA instalada aqui no Brasil. Ah, com certeza. E todo esse pessoal da Polícia Federal, da maioria agora, foram pessoas treinadas por eles. Isso é um treino há muito tempo, porque vem desde da época que eles queriam fazer a Lagoa Hudson na Amazônia, para transformar a Amazônia. Esse é o sonho dos Estados Unidos, de que o Brasil nunca se desenvolva, nunca possa ser uma potência, entendeu? Porque pode desmoralizá-los, porque nós temos petróleo, nós temos água abundante, temos o maior mercado da América do Sul, temos fronteira com todos os países, isso é um perigo para eles. É um mito ou verdade que nos Estados Unidos a Amazônia vem escrito na escola, quando eles ensinam que não é do Brasil? É, porque isso é verdade. Isso é verdade, porque esse é o sonho deles. Sempre. Agora eles nunca conseguiram, porque realmente no Brasil sempre houve uma resistência. Se você ver a história do Brasil, você vai ver, houve a Baralhada, houve várias revoluções no Brasil, e sempre foi impedido deles dividir o Brasil, que é um país grande, eles queriam dividir o Brasil, fizeram várias tentativas na Farroupilha, várias tentativas. Então é só estudar a história do Brasil e acompanhar a gente. A gente externa, por exemplo. A gente é um caloteiro para eles. Desse dinheiro que hoje está sendo somado como produto da corrupção, desse dinheiro todo, essa dinheirama que você vê lançada aí, os jornais dizendo, tudo isso não é um sexto do que o Brasil paga de dívida pública dos Estados Unidos. Não é a causa da nossa riqueza, da nossa pobreza? Não é isso. A causa é justamente a dívida pública, que muitas pessoas desconhecem. Muitas pessoas não sabem o que é a dívida pública. Por exemplo, foi feito em outros países e essa dívida, que era de tantos milhões, foi reduzida a 1 milhão. Entendeu? No Equador foi feito isso. A Maria Putinelli faz o trabalho dela, o problema da dívida pública. E poucas pessoas do mundo, tu vê que a imprensa não fala nisso. A imprensa não fala nisso. Toda a imprensa está na mão dele. Inclusive, a maioria das minhas comunicações são de políticos, né? Que ironia, né? Engraçado isso. Eles fazem e dizem o que querem, e as pessoas estão bem fundamentadas. Mas que a internet é bom, porque tem coisa mentirosa, mas se você não criar, você chega na fonte. Nós recebemos notícias, por exemplo, que eles não publicam. Por exemplo, o presidente da Associação de Bispos do Brasil, você sabe que tem uma Associação de Bispos no Brasil. Sim. Existe isso, se você procurar naquela TV afiada do Jorge Henrique, você vai encontrar ele falando justamente que eles, a reforma da Previdência, contra tudo isso que o Temer está fazendo, tudo isso que está, o cara, o presidente dos bispos, não era nem revolucionário bispo, dizendo que ele está a favor de tudo isso que tem que ser feito, porque isso está na Constituição. Por exemplo, a criação de uma comissão para a dívida pública, foi votada na Constituição, ele nunca cumpre. Está lá escrito na Constituição, pega a Constituição que você vai ver, dá. Por que eles não fazem isso? Porque eles querem continuar roubando, como está vendo aí. E o livro foca experiências pessoais, ou ele entra na linha de teorias, mas confabulações, teorias da conspiração? Como é o conteúdo do livro, assim, o roteiro? Olha, o conteúdo do livro é uma história do que foi aquele momento, pelo que passaram aquelas pessoas que ousaram pegar em arma para lutar contra esse sistema que está aí. Esse mesmo sistema que está aí. Foram essas pessoas. É a história do sobrevivente daquela época. Mas quer dizer que esse sonho não acabou. De época, então, né? Fica o tempo todo focado na... Essa é uma época que já vem de muito tempo. Você vê que, por exemplo, o Prestes tentou uma revolução em 35. Depois se tentaram... Se você ver a história do Brasil, ela foi feita sempre de tentativas
de rebeliões, de libertação do país. E sempre sufocada por quê? Pelos Estados Unidos. Porque aí não interessa que o Brasil seja uma potência. O que existe? Eu, por exemplo, tenho um artigo, que um dia eu posso mandar para vocês aqui, que chama assim, Brasil e Estados Unidos, conchas de balança do poder no continente, mostrando que ao norte é os Estados Unidos, com seu potencial, e ao sul é o Brasil, que se relaciona com todos os países. Essa é a estratégia que eles querem acabar, se relaciona com todos os países da América Latina. Então, se o Brasil der um passo para a esquerda, claro que a maior parte dos países vão para lá. E aí vai buscar esse minério, essa madeira, tudo isso que ele precisa, o petróleo que eles não têm, eles vão buscar onde? Como é que vai funcionar aquela máquina? E se a gente não pagar, eles invadem e fazem guerra, que eles fazem o resto do país todo. É o que eles fizeram no Iraque, fizeram na Líbia, em todos os lugares, eles são verdadeiros ladrões. Se não der para ver, vai formar. São verdadeiros ladrões, né? É, a senhora de rapina. O símbolo deles é a águia, que são os aves rapina. Isso aí, está de rapina, eles vivem disso. Tá certo. Agora, eles são inteligentes. Está entendendo? Eles são inteligentes, realmente, porque eles conseguem passar essa mensagem, que é essa mentira, eles conseguem passar para as pessoas como sendo uma verdade, que eles são uma democracia e que querem a democracia e querem o bem de todos. Então, é mais ou menos isso que conta o livro, porque é história. E para acessar, ter acesso ao livro, baixe ele na net, tem o teu site, algum contato para as pessoas poderem... Olha, desculpa, mas esquecendo de trazer o volume, aonde teria tudo. Mas através aqui da Nancy, logo mais, se você se interessar, a gente pode te dar, tá no livro, tá tudo. Tem um canal no Facebook, o WhatsApp, tem tudo. Agora eu gostaria que, para finalizar isso, dizer um poema aqui, posso? Sim, deve. Até então, passar o som aqui. Pois é, um poema que justamente sintetiza isso tudo aqui. Que é o seguinte, Che Guevara. Quando Che Guevara foi assassinado, nós estávamos ainda na Ilha Grande. Aí foi assassinado Che Guevara, foi assassinado Marighella, assassinado aquele Cajamarca. Quase todas as nossas lideranças foram assassinadas. Recorda-se disso? Sim. Então, os companheiros falaram assim para mim, né? Escreve alguma coisa aí para não ficar no limbo esse assassinato do Che Guevara. Então eu fiz o seguinte poema para ele. Che Guevara. Águia dos Andes que num voo rasante, em busca da liberdade, pousou heroicamente no chão da eternidade. Che Guevara. Nas plagas argentinas, acendeste o archote da libertação continental. Lutaste na Guatemala, ajudaste na Revolução Cubana, a luz te fugiu aos olhos nas selvas bolivianas. Che Guevara, o teu grito ainda ecoa pelas cristas das montanhas. 1, 2, 3, muitos vietnãs, as armas, os heróis da liberdade. Che Guevara, águia dos Andes que num voo rasante em busca da liberdade pousou heroicamente no chão da eternidade. Muito lindo, hein? Rock and roll. Vou finalizar com uma poesia, então. Então, gente, finaliza aí com uma poesia. Vou finalizar também com uma poesia que se chama A Todas as Tribos. Na praia, um barco ao longe leva os meus sonhos antigos. Todavia, trago comigo a esperança de um novo tempo. As novas gerações assustam com seus estilos futuristas, mas trazem em si mensagens que precisam ser decifradas e entendidas. Não coloquemos a culpa nos construtores do futuro. Ajudemos na caminhada. Que possamos dar as mãos a todas as tribos e seguirmos adiante com o mesmo objetivo, a paz para a felicidade dos povos. Vera Liga. Isso aí, yeah. E que a arte prevaleça. Prevaleça. Né, que o... Amenizar essas situações, conforme ele colocou, eu fui adolescente nessa época, tive professores que foram torturados no boicote da Barão de Mesquita, estava comentando antes.
Na UFRJ nós tínhamos policiais que se faziam de alunos. Igual no filme, né? As brasileiras retratam bem. Exatamente. Né? Eu via sempre a tribuna da imprensa na Cândido Labradio jogada no meio da rua porque era bomba toda noite. Foi uma situação muito ruim realmente. E hoje eu digo, né, a mensagem minha de hoje é a arte para amenizar todas as dores, mas que a gente não fique alienado na arte. Eu não sou alienada. Eu uso a arte para que a gente seja mais feliz, para suportar as dores, para suportar tudo isso que a gente está vivendo, a gente se refugia um pouco na arte. Mas sem deixar de prestar atenção na realidade que a gente precisa transformar. Isso, mesmo a gente mudando o mundo, deixando o mundo mudar a gente, já é uma vitória, né? É assim. Verdade. Olha só, eu agradeço essa oportunidade. Realmente, isso que a nossa colega colocou aqui, a arte é a principal coisa na nossa luta. Dizer para você aqui o seguinte, o pensamento que eu tenho sobre a arte. Pode haver poetas sem revolução. Agora, você nunca viu uma revolução sem poeta. É verdade. Os outros que mudam o mundo. Isso é realmente a arma de Lutero. Você vê por que Castro Alves ainda hoje é uma pessoa ignorada. Mas é atualíssimo. Não é isso? É atual. Não é? Por quê? Porque, por exemplo, Castro Alves, você vê, ainda hoje existe o racismo, essa visão toda. Por exemplo, Castro Alves ainda arrebenta grilhões. Por isso, ele era aquele cara que ia para a praça pública. Ele não era um poeta apenas de gabinete. Ele ia para a praça pública fazer comício, declamar os poemas de libertação dos negros. Por isso, eu acho que a arma principal da nossa luta é a poesia, porque ela é capaz de mexer o sentimento das pessoas com o coração, e se mexer com isso, realmente arrebenta de novo. Isso! Assina os embaixo! Assina. Por isso que o Rádio Lá Brasil, que está fazendo sempre a arte em primeiro lugar, fazendo apoio a esses escritores maravilhosos. E para amenizar tudo isso, vai ter Fernanda Santana fazendo um show maravilhoso com músicas de protesto, que é a nossa oportunidade para pegar um gancho disso tudo, que estamos com duas pessoas maravilhosas falando sobre isso. Poesia, arte, poemas e prosas. E uma história viva de André Borges aqui, falando muito do que ele passou nessa época. E a gente vai dançar muito no Radiola Brasil amanhã. E vai ter aquele caldinho de feijão especial. Né? Isso, a partir das 20 horas, aquele caldinho de feijão especial para todos que comparecerem lá nesse coquetel maravilhoso. Então é isso aí, gente. Mais um convidadíssimo. Grande evento aí, grande oportunidade mais uma vez. Nós agradecemos a Rádio Buzz, que está sempre com a gente também. É muito bom essa parceria. E saber que a arte está sobrevivendo através de grandes amigos, porque se não fossem os amigos que nós... Né? É, esperar o governo fazer, você não faz nada. Não, então não. É iniciativa independente, né? Tem que ser indie mesmo. Radiola Brasil com resistência pura. Com certeza. Obrigada mais uma vez. Eu agradeço. Obrigada, Rádio Buzz, Tatiana Leon, que está tudo em Búzios. Paulo não está aqui hoje, está no congresso, mas próxima sexta estará aqui também presente. Agradeço a ela. Né? Então tá, gente. Espero sucesso lá, que competências vocês já têm, sobra.